che mi sta piacendo fare le dirette a sorpresa, entrare qui così, senza che neanche io mi aspettavo di essere qui adesso in questo momento. Buongiorno! Bom dia a todos, estou gostando dessa história de chegar aqui de surpresa e já começar, porque ó, essa semana tem fofoca, gente, e arrivare qua com tutte i pettegolezzi della settimana riguardo, soprattutto Sanremo, no? Ma por que que eu tô falando de Sanremo? Porque, principalmente, porque é um festival de música italiana, o mais famoso aqui da Itália. Então, isso tem muito a ver com o aprendizado que eu acredito e que eu tenho provas de que realmente funciona, que é o aprendizado através de músicas, o aprendizado italiano através das músicas. Então, essa semana, olha, tem 28 novas músicas que podemos explorar para aprender italiano. E ontem foi a segunda noite de Sanremo, fofocas sobre o episódio, sobre a La Puntata. Eu dou lá nos stories. Aqui a gente vai ver qual foi a canção preferida na classificação provisória de Sanremo, tá bom? Então, nós vimos ontem que a mais queridinha é a do Marco Mengoni, que é Due Vite, não? E hoje a gente vai ver o que diz a letra da segunda mais queridinha, que foi apresentada ontem, que é de Colapesce e di Martino, são os cantores, e a canção se chama Splash. Enquanto isso, vocês estão entrando aí, gosto muito, amo suas aulas, estou aprendendo muito, obrigada. Então, a letra dessa música, pelo que eu vi, gente. Aqui é. Eu li alguma coisa que fala sobre a ansiedade, que ele se sente ansioso e tudo mais. Mas eu lendo, a minha percepção é que que a letra se trata de uma pessoa, fala de uma pessoa que tem depressão. Na minha opinião. Tem depressão. Depois, ó, vamos ver o que diz a letra. A gente vai fazer como ontem. Eu falo em português e depois eu digo como ficou na música em italiano, tá bom? Então, o exercício hoje é de compreensão do italiano. Por quê? Porque você já vai ter recebido a mensagem, você vai saber o que vai ser dito em italiano, já conhecendo a mensagem. E depois vocês me dão a opinião de vocês, se acham que. Se gostaram e o que acham dessa letra, se é profunda ou não. E lembrando, né? Eu não me apresentei. Se é a primeira vez que você está aqui, eu sou Ana Paula, ensino há 11 anos italiano para brasileiros. A minha missão aqui é ensinar italiano de forma natural e prazerosa e definitiva. E é isso, então vamos lá, olha só. Primeiro em português, como eu disse, e depois em italiano, para ir testando aí a compreensão do italiano. Quanto a letra, né? Per quanto riguarda il testo di questa canzone, eu vou. Se depois, na publicação desta live aqui, tiver hashtag nos comentários, lo voglio. Il file, no? Lo voglio. Vou até escrever aqui para vocês. Aí eu compartilho com vocês. Eu fiz a tradução na escrita e eu compartilho o PDF com todo mundo pelos stories, como eu fiz ontem com a música do Marco Mengoni, ok? Então vamos lá. Em português, depois em italiano. Campos sem fim que se rendem à noite. Campi sconfinati. Que se arrendono alla sera, que se rendem à noite, né? Que se arrendono alla sera. Esse sem fim, essa palavra sconfinati, confine significa, por exemplo, duas cidades, né? Que se confinano, que são, como se diz? Como se diz? Esqueci agora. Ajudem-me, por favor. Confine seria o fim de uma cidade e o começo da outra, certo? Eu esqueci agora o termo em português e eu não gosto disso, odeio isso.
Mas aqui, então, por isso, sconfinar, que é isso, que seria sem fim. E aí, continuando, algumas janelas acesas enquanto o vento arpeja. Qualche finestra accesa mentre il vento arpeggia. Um parapeito, una ringhiera. Você viveria aqui para sempre. Olha só como se diz, né? Você viveria aqui para sempre. Tu vivresti qui per sempre. Diz que eu teria que distrair um pouco a minha mente, mas eu. Você diz, né? Então, dici che dovrei staccare un po' la mente, ma io. Mas eu trabalho para não estar com você. Eles estão dizendo limite. Não, lembrei a palavra. Não é limite, limitado. É fronteira, vizinhas. Eu queria dizer fronteira, fronteiras. Tá? Que seria confine. Tá bom? Seria, então, é fronteira. Ok. Voltando aqui. Você viveria aqui para sempre. Diz que eu teria que distrair um pouco a mente. Diz que dovrei staccare un po' la mente. Mas eu trabalho para não estar com você. Ma io lavoro per non stare con te. Prefiro o barulho dos metrôs lotados ao barulho do mar. Preferisco il rumore delle metro affollate a quello del mare. Aqui tá vendo que existe uma comparação, né? Preferisco il rumore della metro a quello del mare. Né? A comparação, ele prefere o barulho do metrô ao barulho do mar. Essa palavra aqui, affollate, seria lotados, né? Folla é multidão, é muita gente. Então, affollato é lotado. Mas que mar, mas que mar. Melhor sozinhos num navio. Ma che mare, meglio soli su una nave. Para não sentir o peso das expectativas, circundados pela imensidão do azul, splash. Per non sentire il peso delle aspettative, travolti dall'immensità del blu. Queria acordar mais tarde de manhã. Vorrei svegliarmi più tardi al mattino. Mudar de vida, te beijar num campo de trigo na América do Sul. Cambiare vita. Baciarti nel grano in Sud America. Mas o entusiasmo logo vai embora. Ma l'entusiasmo poi se ne va. Essa noite me escondo enquanto os meus pensamentos vão pelo mundo. Questa sera mi nascondo mentre i miei pensieri vanno per il mondo. Mas eu trabalho para não estar com você. Ma io lavoro per non stare con te. Prefiro o barulho dos metrôs lotados ao barulho do mar. Agora é uma repetição, então vou falar somente o italiano para ir treinando aí a memória aí, ó. Preferisco il rumore delle metro affollate a quello del mare. Ma che mare, meglio soli su una nave per non sentire il peso delle aspettative. Travolti dall'immensità del blu, splash, che è o titolo da canção. Sorrio às Seychelles, me chateio em Panamá. Sorrido às Seychelles, me annoio a Panamá. A vida é um baccarat, que seria uma cristaleira, não? La vita é um baccarat. Vamos dançar, vem aqui. Balliamo, vieni qua. Perdoi-me, não entendo nunca. Perdona-me, non ci capisco mai. Você me diz, deixa estar. Estou aqui. Me dite, lascia stare, sono qua. Mas eu trabalho para não ficar com você. Ma io lavoro per non stare con te. Depois a repetição, né? Preferisco il rumore. Ah, não, não é repetição. Prefiro o barulho das obras infinitas ao barulho do mar. Prima delle metro affollate, no? Adesso é preferisco il rumore dei cantieri infiniti a quello del mare. Ma che mare, ó, como idiotas a boiar, come stronzi galleggiare. Para não sentir o peso das expectativas, vou embora sem você.
Per non sentire il peso delle aspettative, vado via senza te. Mergulho na imensidão do azul, splash. Me tufo nell'immensità del blu, splash. Gente, é profunda. O que vocês acharam? Eu achei assim bem profunda e eu acho que o problema que ele fala, né? Vado lavoro per non stare con te. Né? Eu trabalho para não ficar com você. Em realidade, não é que c'è lá com lei, não é que ele tem nada contra a parceira dele. Mas é, na minha opinião, é porque ele está muito, como aqui diz, né? Claramente, sobrecarregado pelas expectativas, não? Quindi, per não sentir il peso delle aspettative, eu acho que tem um pouquinho de ansiedade, não? Há um pouco da ansia. Quindi non ce l'ha con lei, ma con la sua stessa vita. Ecco perché ho associato questo testo a qualcuno depresso. Por isso que eu associei essa letra a alguém com depressão. Até porque ele depois diz, né? Primeiro ele fala que está no navio, né? Que prefere estar no navio. Como que ele diz isso? Preferisco estar su na nave. Não? E no finalzinho ele fala: Eu vou embora sem você, vado via senza te. Mi tuffo nell'immensità del blu, tuffarsi é mergulhar, então eu mergulho na imensidão do azul. Mi tuffo nell'immensità del blu. E aí, splash, dá a entender que ele vai embora, que decidiu ir embora na imensidão do mar, nell'immensità del blu. Esqueci de falar antes. Então, olha assim, aqui eu vi que alguém já escreveu aqui, lo voglio, mas não é aqui, é lá no feed quando eu publicar essa live aqui, tá bom, gente? Então, vocês escrevam o que vocês querem, este arquivo aqui, e eu compartilho com vocês o PDF lá nos stories com a letra e a tradução que eu fiz hoje pela manhã. E eu esqueci de comentar antes, mas. Quem não está sabendo, quem está sabendo, não sei se todos estão sabendo, mas as inscrições para o curso de italiano com história terminam hoje, às 23h59. É a primeira vez que eu abro uma turma somente para essa imersão de 4 meses de italiano com história. Está realmente especial, é realmente uma imersão de italiano falado no dia a dia. E com essa imersão, o que que você vai ganhar com isso? Você vai compreender o italiano falado aqui no dia a dia, você vai compreender vários sotaques através de italianos nativos que participaram desse projeto. Você vai começar a formular os seus discursos, os seus diálogos, vai começar a falar. Tanto é que eu chamava essa imersão de prática, porque é onde você realmente pratica o italiano. E vai nunca mais vai se esquecer do que aprendeu, porque ali são aplicadas técnicas para memorização do conteúdo. Então é assim, ó, só 4 meses. É a primeira turma, eu não sei se eu vou criar mais turmas somente desse percurso. A ideia era que vocês experimentassem esse percurso, que vocês vissem na própria pele, em vocês, como o italiano de vocês pode dar uma alavancada em somente 4 meses. Por isso, inclusive, as condições estão ótimas. Se você está sabendo ou não está sabendo, acesse o italiaconapaula.eu/replay. E eu vou deixar também nos stories esse link para vocês, se tiverem interesse, até hoje, somente até as 23h59. Vocês podem entrar e fazer aí esse percurso de 4 meses super gostoso, que mais parece uma série da Netflix juntos, tá bom? E quindi não vi dimenticate. Se vocês quiserem, não se esqueçam, quiserem esse arquivo aqui com a letra da música dessa da preferidinha de Sanremo, da segunda preferidinha de Sanremo, a da primeira eu já deixei lá nos stories. Me peçam neste vídeo aqui que estará publicado, que eu vou publicar assim que eu encerrar essa live. Appena chiudo qui questa diretta, va bene? Vi è piaciuto questo testo? Non lo so se state seguendo adesso per tutte le chiacchiere e i gossip di Sanremo, ve lo propongo lì nelle storie, ok? Un bacione a tutti, un'ottima giornata. Ciao!